Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Rush Rush. Meu nome é Guilherme Freitas e eu estou aqui de volta para gravar mais dicas em cima das artes que vocês me enviaram no Twitter. Mas eu não troquei de roupa porque é algumas horas desde o último vídeo, certo? Então fica tranquilo, eu tomo banho, às vezes. Dessa vez eu peguei uma arte que não é de uma cena, de um monte de coisa acontecendo, é só um personagem em pé. Mas quais são as dicas que eu posso dar pra você que quer desenhar boneco em pé, pra fazer esse boneco em pé ficar mais interessante? Então vamos lá e você vai descobrir agora. Aqui estamos no Photoshop, eu escolhi essa arte aqui do Sr. Harte, que é um artista, e ele colocou ali um hashtag calamidade, eu fui pesquisar e eu descobri que é o esquema lá do RPG do Treco do Coisa, né? Sei que tem colega aí que trabalha com as artes desse RPG, muito legal. E aqui tem um personagem que pelo jeito chama Remus. Eu, desculpa, gente, e quem é fã, eu não conheço nada. Eu só trabalho. Mentira, eu me divirto às vezes, mas tanto tempo. Então, eu queria dar umas dicas pra ver o que a gente consegue dar de ideias novas pra gente resolver algumas coisas com relação à composição, ângulos, iluminação, valores, pra gente dar um tapa nesse carinha aqui. Inclusive, a gente pode fazer umas coisinhas de anatomia aqui, aproveitar essa situação de ter um homem seminu, que eu fico muito feliz, que eu adoro anatomia. E odeio roupa. Então, ele queria umas dicas aqui e vamos dar essas dicas então. Primeira coisa, enquadramento. Por que que o personagem está enquadrado da forma que ele está? Existe um motivo que justifica ele estar até as canelas nessa cena? Poderia estar de corpo inteiro? Poderia estar mais próximo à câmera? Essas são questões que você aí tem que pensar. Uma imagem de corpo inteiro daria pra ver melhor o design todo dele, uma câmera mais próxima nos traz mais atenção às características faciais dele ali, né? Então, se o foco for a emoção dele, ou o design completo, ou as outras coisas, dependendo do que você quer, uma distância de câmera vai ser mais adequada. Eu gostaria de aproximar essa câmera. E o que que eu vou fazer com essa câmera mais próxima? Eu vou dar uma inclinadinha, só uma inclinadinha, bem pouquinho, bem pouquinho. Mas o que eu mais gostei aqui do desenho do Hart, de como ele tá aqui hoje, é que ele já pratica algumas coisas que eu acho muito boas. Por exemplo, vamos fazer aquela análise aqui de novo. Eu vou diminuir a opacidade, pegar a nossa caneta vermelha. E uma coisa que eu gostei que ele fez é que ele tem rotações. Como assim, Guilherme? Ó, sabe uma foto 3x4? Você não quer que a sua ilustração de um personagem em pé seja uma foto 3x4. O que que é uma foto 3x4? É uma cruz, né? Você tem, tipo, a cabeça do personagem aqui e os ombros dele meio que pra cá, né? E aí o que acaba acontecendo é aquela coisa bem sem graça de que tudo é meio engessado. Muita gente fala, ah, meu desenho tá duro, tá engessado, tá não sei o quê. É porque todos os seus personagens, mesmo que você faça aqui aquela coisa, né, de girar ele 3/4 aqui assim, ó. Mesmo que você gire ele 3/4, se o seu personagem ainda tá nessa configuração meio cruzácea assim, ele ainda fica muito congelado. Então, o que ele faz muito bem aqui, o Sr. Hart, é de trazer uma curva aqui para esse, para essa cabeça dele, né? Ele olha meio estranho para cá assim. Eu gosto disso. Então a gente tem essa coisa acontecendo. E o ombro dele, se você for verificar, ó, não é muito extremo, mas a gente já tem uma tendência mais diagonal aqui acontecendo nesse ombro. Então, isso daqui é muito mais interessante do que isso, certo? Não sempre. Tem hora que você precisa de um personagem olhando de frente, e aí faz sentido também. Só que às vezes é mais legal quando ele tá assim, né? Tipo, olhando por entre os olhos, assim, ó, sabe? E aí você tem, nossa, caramba, que suspense, né? O que tá acontecendo? Tipo Homem-Aranha, aqueles pôster de Homem-Aranha, que o Homem-Aranha tá bem de frente, assim, ó. E aí você fica, caramba, que incrível, lá, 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 lá. Tipo, tem situações onde essa é uma boa resposta. Mas às vezes,
o que eu gostaria de recomendar pra muita gente aí é essa ideia de que, pô, tenta produzir um pouquinho de variação, nem que seja só para suas explorações e para os seus estudos. Eu acho que isso já vai te ajudar. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou manter aqui um tom mais colorido para esse rascunho ficar mais divertido. E eu vou fazer aqui, ó. Eu gosto dessa tendência aqui do ombro dele, eu vou tentar exagerar ela um pouco. Então, vocês estão vendo que eu desenhei meio que essa linha aqui, né? Essa coisa que vem de um ponto ou outro do ombro, termina aqui com o meio do peito, e eu tô fazendo tudo isso como se fosse uma grande linha só, né? Às vezes essa é uma forma de você começar a estruturar o seu desenho da figura humana, assim. É, eu não sei o quão forte este sujeito é, então eu não vou abusar muito. Mas quem sabe a gente pode ter aqui uma curva mais exagerada? Não sei. Vamos ver o que acontece, ó. Vamos botar aqui uns abdômen nele. Vamos trabalhar aqui uma musculatura abdominal. Isso daqui, ó. Isso aqui representando a caixa torácica dele, né? Vamos botar aqui uns gômios. Vamos tentar fazer aqui os oblíquios. E tem essa coisa da roupa, né? O ideal pra você fazer uma qualquer arte, gente, eu já falei, é você se munir de várias referências. Então, eu teria que, se eu fosse fazer oficialmente, eu não tô só explorando algumas ideias, eu tô indo pra produzir uma imagem final. Eu ia ter referência de homem bombado, mais magros, mais fortes também, pra ter uma variedade, pra poder escolher como é que eu quero. Eu ia ter muita referência desse tipo de vestimenta. Talvez, tipo, até os monges budistas tibetanos, né, usam bastante essa coisa, assim, de um pano de fora a fora. Quais são as dobras que esse tipo de pano faz, todo esse tipo de coisa. É muito útil quando você tem. Eu tenho alguns recursos já pra fazer algo de cabeça que seja suficiente pra representar essa imagem no começo, mas é muito legal que você, mesmo no estágio mais inicial dos seus rascunhos, tem alguma referencinha ali. Uma coisa que eu vi, que foi uma questão que me falaram, falou assim: ah, Guilherme, pra você é mais fácil, né, você tem um milhão de telas aí, a gente vê você olhando assim pra você mesmo no vídeo, como é que eu faço? Eu tenho um monitor pequeno. A minha sugestão seria você deixar, nem que seja pequenininho, mais próximo da sua imagem. Então, talvez uma imagem aqui, outra aqui, outra aqui. Tem um vídeo meu do Coringa, que eu desenho o Coringa pra Nerd Store, que é sobre referência. E eu vou deixar ele linkado no card aqui em cima. E lá é um lugar bom pra você ver, tipo, ah, como é que eu tô organizando referências que eu vou utilizar imediatamente. Tem referências... Isso é uma coisa que você verá também no curso de ilustração que eu e o Lailton Souza estamos para lançar agora em novembro, que tem referências que são indiretas e tem referências que são diretas. Referências diretas é para você tirar mesmo uma solução visual para um problema específico. E às vezes você vai ter que fazer isso. Certo? Então, agora que eu já falei, fica ligado. O curso vai abordar perspectiva, composição e muitas orientações sobre pintura e finalização para você conseguir tomar as melhores escolhas possíveis na hora de fazer algo como isso daqui, que é uma ilustração. É, vamos lá, vamos pegar esse cara aqui. Então, eu vou primeiro retirar ele da camada errada. É um cara que quer ensinar e desenha na camada errada. É, acontece, gente, me desculpa. É. Então, eu vou colocar ele aqui desse lado. Guilherme, por que você tá colocando o corpo dele um pouco pra esquerda? Então, é que a cabeça, às vezes, fica boa centralizada. Só que se o corpo tá inclinado assim, pra cabeça ficar no meio, o corpo vai ter que estar mais à esquerda. Mas tudo bem. É, vamos fazer aqui um muque pra ele, né? Um bracinho, certo? Talvez esse ombro esteja muito, muito alto. Ele parece estar meio preocupado. E vamos... Aqui, nesse outro braço, né? A gente tá tendo o personagem levantando a sua mão para o alto. E ele tem uma arma, uma garra ali de alguma coisa. Então eu vou tentar ver se eu consigo encaixar isso daqui. Se eu for fazer isso daqui, a gente talvez tenha que ter mais espaço na cena. Pra gente ter um pouquinho de respiro, né? A minha cena aqui, eu acabei dando esse close, mas eu tô perdendo o respiro. E aí eu não sei se eu tô gostando, mas vamos ver. Eu vou colocar aqui umas boas linhas direcionais pra gente ter uma ideia de como essa vestimenta poderia estar fluindo aqui pelo corpo dele. Eu gosto disso. E eu gosto desse rosto meio lânguido. Esse é um termo que a gente lá no canal da Splash, onde eu gravo semanalmente, lá tem o programa do Rabisco Falado comigo, Peixe Aquático, Doug Lira, Vidani, o Príncipe, e a gente
cria algumas palavras, ganham significados não muito corretos. E lânguido é uma que a gente usa pra falar qualquer coisa, sinceramente, viu? Então, vamos ver aqui se a gente consegue fazer esse olhar meio... Eu não sei qual é desse personagem. Ele me parece alguém bem misterioso, assim, pela imagem aqui do Hart, do Hartista. Ele parece uma personalidade, assim, bem intrigante, né? Então, vamos fazer aqui um cabelão pra ele. Parece que ele tem Eu não sei como é que é o cabelo. Virou o Neji no meu aqui, olha só. Nesse momento, você pode falar assim, Gui, não sei, ele não me parece tão forte. O outro parecia mais forte. Tem uma proporção, gente, que é muito relevante, que chama tamanho da cabeça. E é uma coisa séria, viu? Às vezes, isso daqui tem que ser assim, ó. Pro cara ter o tamanho que precisa. Então, nunca negligencie aí a proporção cabeça, peito, tronco. Que é muito importante. Certo? Então vamos fazer aqui essas mãozinhas de Vega dele, ó. Eu gostei que ele tá ali numa mão, a pose da mão dele ali na nossa imagem de referência do original. Ela tá meio tranquila, né? Vamos ver se a gente consegue aplicar algo mais ou menos assim aqui também. Algo mais soltinho assim, né? Ó, essa é uma imagem que do jeito que ela tá aqui já, ela já é muito mais interessada na expressão dele, não é? Eu acho isso muito relevante. Então, eu acho que a gente pode, talvez, ainda expandir um pouquinho mais aquele senso dessa diagonalzona aqui. E vamos dar um tratinho nesse rosto dele agora, ó. Vamos dar uma... Eu acho que eu vou trabalhar aqui em cima ainda. Só pra gente ter o que fazer. Eu ainda não sei se ele tem uma expressão benigna, neutra, mais amigável, menos amigável. Vamos dar uma conferida aqui. Eu vou tentar fazer aqui um narizinho pra ele. Alguma coisa assim. Uma boquinha. E vamos fazer bem parecido ali com a nossa referência do Sr. Hart. Eu não vou mudar muito nesse sentido. A estrutura tá funcionando bem legal ali no rosto dele. Eu acho que algumas coisinhas da proporção podiam ser um pouquinho diferentes pra gente ter um rosto mais agradável. E vamos botar ali aquele esqueminha que ele tem na cabeça. Quem sabe um pouco mais de testa seria bem útil pra esse personagem. Olha, ele já tá com uma... Mas ali ele tem um semblante meio triste, né? Eu não sei se eu tô conseguindo capturar tudo isso que acontece ali. Mas tudo bem. Tô vendo que o cabelo dele também tem mais cachos, né? Uma coisa assim mais... Ok. Sabe o que eu acho que vai nos ajudar um bocado aqui neste momento? Inverter a imagem. Só pra gente ver se a gente não tá fazendo nenhuma loucura. É, eu acho que essa cabeça hoje tá um pouco pequena demais agora. Ou talvez ele precise de um pouco mais de queixo. Mas eu gosto. Eu acho que a gente conseguiu fazer uma coisa bem legal aqui. Vamos dar mais algumas orientações aqui. Então, ó. O que eu tô pensando? Eu acho que numa imagem como essa, dá pra gente sim se aproveitar de alguns cantinhos e fazer que nem o Hart fez ali. E a gente ter esses focos de sombra, de oclusão, onde a gente vai preencher um pouquinho assim, ó. Sabe? Isso daqui ajuda demais a você vender esse senso de profundidade, de iluminação. Uma iluminação simples, mas eficaz. Vamos fazer umas dobras aqui assim. Vamos tentar retomar aqui essa parte da estrutura da cara dele. Já tô quase que fazendo um traço final aqui por cima desse nosso rascunho. Mas eu acho que o que eu queria mesmo fazer era um pouco disso, era um pouco desse compartilhamento aqui com vocês de... O que eu tô pensando? O que eu tô fazendo? Porque é muito importante vocês possam ter essa minha oportunidade, assim, porque eu fico refletindo sobre como é o nosso aprendizado de arte. Em algum momento no passado ele foi diferente, né, do que é hoje em dia. Pra quem não tem muita condição, pra quem tá em casa, pra quem só tem um curso online, pra quem nem tem como comprar um curso online ainda também, sabe? Essa forma de aprender as coisas e tal, ela é muito solitária.
E eu tava vendo que os momentos em que eu mais aprendi, assim, na minha história, foram esses momentos em que eu estava mais próximo de outras pessoas que faziam melhor do que eu, o que eu queria fazer, né? Isso me faz pensar, isso me faz refletir sobre muita coisa, sabe? E uma dessas coisas é essa de que a gente não tem muito, com muita frequência, essa experiência meio de convivência com uma pessoa que tá fazendo o que você quer num nível mais alto que o seu hoje. Então eu queria trazer um pouquinho de um vídeo assim, que não tem tantas, nem eu tenho feito ultimamente, né? Não tem tantas, né? Não almeja tanta coisa, mas que traz um pouquinho desse momentinho. E ele é precioso se você aproveitar. E aproveitar é você aprender qualquer coisinha. Você ter vontade de tentar uma coisa diferente hoje, se der uma animadinha, eu já vou estar muito feliz, certo? Então vamos aqui fazer os lábios dele, esta sobrancelha, esse senho preocupado. Escurecer um pouquinho aqui. Vamos diminuir aquela camada daqui de baixo agora, ó. E a gente tem um rapazote aqui, numa pose bem, bem interessante. Vamos então agora dar uma refletidazinha bem leve na questão de valores que eu falei pra vocês, né? Vamos ver o que o artista perguntou mesmo, né? Pintura e iluminação. A dica que ele pediu sobre fundos mais desenvolvidos, infelizmente chama perspectiva. E não tem como escapar, você tem que aprender uma base teórica sobre as regras e aí depois você começa a pirar nisso daí. Mas, de qualquer forma, nem todo retrato, nem todo desenho de personagem precisa desse tipo de fundo, sabe? Você pode se safar com alguma outra coisa. Porém, o bom de você ter um fundo, de você ter uma localização, um ambiente, é que você consegue emprestar a paleta de cores daquele lugar para iluminar o seu personagem. As fontes de iluminação que estariam naquele lugar vão tonalizar e colorir o seu personagem. Então talvez, eu não sei onde que esse cara anda, mas ele, eu imaginei ele assim, meio que num templo grego, com umas praias, não sei, com mar, sabe? Então talvez seja a vibe dele, sabe? Aqui atrás tem uma pilastra, vai saber. E aqui tem um alguma coisa aqui que faça sentido, como se fosse umas ruínas, e a gente consegue meter uma nuvem ali. Sabe, é só de você conseguir elaborar onde ele vai estar, já vai te ajudar um pouco. E aí depois você tem que ter mais paciência do que eu pra fazer isso daqui. Mas eu acho que isso já nos serve pra fazer um pouquinho de valores aqui. Então vamos lá, o que eu quero fazer? Vamos selecionar esse personagem. Eu acho que eu vou acelerar esse pedacinho, eu volto já já. Então olha aqui, ó, eu fiz algumas camadinhas, tem o personagem, esse fundo e o fundo atrás. Eu vou colorir um pouco aqui esse protótipo de nuvem, com um tom mais claro. Vamos pegar... a gente nem precisa ter mais aquelas linhas aqui, é só a gente ter alguma sugestão de coisa no fundo, às vezes já ajuda tanto. E dentro dessa composição aqui, né, eu acho que o que vale lembrar é que a gente deu essa inclinada no personagem, então pra mim faz sentido que todo o resto desse mundo aqui também esteja seguindo mais ou menos essa sensação diagonal aqui, né? Certo? Então isso daqui é o que tá me ajudando a direcionar isso. E aí a gente já tem uma coisa que não é tão retinha. Apesar de que é aquele negócio, tem momentos em que a solução vertical é a melhor. Nesse daqui eu tô usando fazer algo mais diferentinho pra gente ver o que que acontece. Vamos dar uma iluminada nesse cara aqui então, dependendo da posição da nossa fonte de iluminação, do sol, do que tiver, do fogo, da... sei lá, o que que a gente vai justificar aqui, a gente pode ter uma coisa ou outra. Mas eu sou um grande fã de zonas bem demarcadas de luz e sombra. E, às vezes, a iluminação frontal não é a mais interessante também. Por quê? Tudo que for muito recorrente na natureza, às vezes, é muito mundano, muito comum. Sabe, aquele horário do dia, muito especial, que o pessoal chama da hora mágica, que é quando o sol tá mais baixo e a iluminação vem de lado, ele não é a iluminação mais predominante do dia, mas é uma das mais bonitas, e a gente meio que cria associações assim também. Então, eu acho que eu vou iluminar esse cara aqui, ó. Talvez não precise ser com um branco total 100%.
Eu acho que se a gente pegar o contorno dele e der uma diminóida no escuro, já vai ser mais fácil também pra gente, porque a gente não vai criar tanto problema. Mas eu imagino, ó, que a gente consiga se safar iluminando ele aqui mais pelo lado. Então a gente consegue ter tipo essa parte do peitoral aqui, talvez uma parte do rosto e do pescoço, só um canto do nariz, esse tipo de coisa. Ó, essa partezinha aqui do cabelo. Tô gostando bastante. Vamos fazer aqui esse trecho do bíceps iluminado também. Essa parte daqui do tecido. Talvez uma outra. A mãozinha. As garras dele. Esse braço dele pode estar produzindo uma sombra aqui no resto do corpo dele. Então talvez nem toda a parte ali estará recebendo luz, né? E aí a gente pode fazer só tipo um contorninho extra aqui assim, só pra ser tipo um rebatimento que tá vindo de coisas próximas que estão por ali iluminando o nosso personagem também. Nesse fundo desse cenário aqui, quem sabe a gente não consegue também colocar uns tons mais claros pra cá. E agora o que eu tô sentindo é que a gente tá precisando de uns tons mais escuros pra poder separar algumas coisinhas, né? Especialmente essa parte aqui, ó, debaixo do braço dele aqui. Vamos dar uma contornada, ó. Aqui, ó, dar uma excluída nesse pedacinho. Já tá dando aquela separadinha, né? Vamos fazer o mesmo aqui pra debaixo do braço dele. Talvez dentro aqui da mão, ó. Então aqui eu tô usando a famigerada técnica do laço tool e brush fofo, que se usada em demasia, deixa tudo muito chapado também. Então, não abusa. Vou pegar aquele belíssimo brush de borrar, que se você também usar em excesso, vai deixar tudo soft demais. E é justamente esse balanço aí do que é... de quais transições são mais suaves, quais transições são mais duras, que fazem tudo isso funcionar, né? Então, ó. E agora, nesse momento, nós temos uma relação de valores, né? A gente tem uma divisão aqui do que é claro, do que é escuro e de como está funcionando. O que a gente pode fazer agora é reavaliar essa relação. Será que o fundo deveria ser mais escuro? Será que o personagem também poderia ser mais escuro? A gente tem essa liberdade para fazer isso a qualquer momento, né? E eu acho que eu vou fazer um pouquinho disso. Eu vou tentar dar uma escurecidinha no céu. Também vou dar uma escurecida. Aqui você pode ver a telinha do Ctrl L, que são os níveis. Uma escurecidinha nisso daqui. E eu vou pegar ele e vou escurecer também. Porque eu vi que tava todo mundo, todos os valores estão lá em cima. Tá muito etéreo aqui a coisa. Você pode ver aqui, né? Onde tá. Então, ó, isso daqui eu acho que vai nos ajudar um pouquinho. Você repara que agora o nosso contorno, que é pra ser mais escuro, ele tá num tom muito próximo desse. Então isso me diz que, opa, eu posso escurecer um pouco mais aqui agora. E começa a voltar a ser uma escala de valores que começa a fazer sentido pra gente. Eu acho que isso é muito relevante, é algo que escapa da nossa percepção às vezes. Então fica aí a dica. Olha o que eu quero fazer, ó. Eu vou selecionar o contorno, o fundo, vou fazer uma máscara, vou botar em Multiply e vou fazer aqui uma sombra. Vou fazer aqui uma sombra assim, ó. Talvez só na parte superior da cara dele. Olha que grande separação a gente tem agora aqui, né, do personagem. Eu acho que pra isso também dá certo. Talvez valha a pena dar uma reduzida nesse brilho muito especularizado que tá acontecendo ali. Guilherme, pra que você tá fazendo isso, Guilherme? Eu não estou entendendo. É porque eu quero colocar um brilho verde no olho dele. E brilho só existe em contraste com coisas escuras, né? Se tudo for claro, o brilho não é claro. Certo? Então, vamos fazer aqui os olhos do spawn nele aqui. Então, zoião claro. Eu não tenho muita certeza se essas coisas brilham também, mas parece que tem alguma magia nelas ali. Eu não sei se é o caso, ó, mas eu vou tentar ver. Pera aí. Vou fazer uma leve magia em torno dessa mão dele aqui. Eu vou fazer só em torno dessa, na verdade. Vamos inverter essa seleção. E aí, ó. Eu vou usar a borracha pra comer uns pedacinhos.
e o brush de borrar pra dar uma variada. Parece que ele peidou, né? Peidou, tá com a mão amarela. Vamos só pegar então um brush mais fofo e dar uma leve pingadinha nos olhos, só pra dar aquele growl. Quem sabe agora a gente pode até pintar, ó, parte desse olho de branco. E vai dar um efeito meio sabre de luz. Certo? Sabe o que pode acontecer? Se o chão tiver claro, a luz pode vir, tá vindo de baixo e atingindo, tipo, essas partes aqui da cara dele, ó. Porque se não tem mais luz atingindo o rosto dele de forma direta, ali por cima, talvez por baixo esteja vindo alguma influência de iluminação. Que não precisava ser verde, né? Podia ser bem clarinho assim. Vou até escurecer um pouco, nem tanto. Isso, pra ser bem sutil. Assim, ó. Ok. Então, como última coisa, acho que eu vou só dar mais uma reforçada aqui nessas áreas que vão ter mais contraste. Quem sabe a gente consegue dar uma leve eliminada aqui nesses contornos, ó. Só pra gente ter uma percepção menos afetada por isso. Ah, é, né? O cabelo dele é escuro. Isso aqui já tá virando um grayscale decente, né? Então vamos fazer aqui assim, ó. Eu tô com vontade de dar um blur nesse fundo. Que nem sempre é a melhor resposta. Às vezes não vale a pena ficar borrando tudo. Mas hoje, tô afim. Lembrando que isso daqui é metal, né? Esses pedacinhos aqui, ó. Vamos colocar uns brilhos mais interessante neles. Quer saber? Roda uma musiquinha aí, Matheus. Vamos fazer mais um pouquinho aqui. I'm sick of lying here all alone and nearly sleepless at night. I'm honest. It's boring. 1,000,000 demons surrounding me, picking a fight. It's toxic. You were the best I ever had. Pronto, tô satisfeito. Estabeleci aqui uma renderização bem basiquinha e uma escala de valores aqui pra gente conseguir imaginar como essa cena ficaria finalizada, né? Essa é uma imagem que já dá pra gente se programar muito pra fazer uma versão final. E temos aqui os pontos mais importantes de atenção dentro da imagem, né? Com o verdinho ali dando aquele destaque nos olhos, na garra dele ali. E eu tentei conseguir essa relação de contraste bem forte entre a cabeça e o cabelo e o fundo e a gente ter essa silhueta, essa figura aparecendo aí. Eu sinto que eu consegui passar pra vocês um pouquinho de umas dicas aí sobre como que a gente faz pra resolver essa parte da composição quando a gente tem um personagem em pé. A gente tem que pensar no que a gente quer, qual que é a nossa ideia, e aí procurar estratégias pra resolver ele ali. Se você quer ver isso mais a fundo, se você quer entender a teoria, a base por trás de todas essas decisões, se inscreva no link que tá aqui embaixo para receber o cupom de desconto pro curso de Fundamentos da Ilustração Digital que eu e o Leilton Souza estamos lançando agora em novembro, beleza? Então já garante lá, se você curtiu, se você tem gostado desses vídeos de dica, me diz aqui embaixo que eu posso trazer mais desse modelo aqui, beleza? Então é isso aí, gente, a gente se vê em breve, valeu e falou!